Governo difícil reduz fôlego em Foz, tamba produção railar menos, ou substitui produto importação. Vice-ministro do Comércio Augusto Trindade Hateten, mas que difícil para o governo a normaliza fôlego em Foz e railaram, tamba situação é problema mundial, mas vê se busca na fat em Dalan a reduz fôlego em Foz e mercado. Tudo agosto Trindade, problema fôlego em Foz saene, obriga Timor-Leste tem que assar produção railaram, não é bele grande estoque aihan para o povo, não reduz produto e importação. Estatamento de Vossa Excelência Presidente da República Foz, sobre a fôlego em Foz sai e preocupação, sai de onde a preocupação da comunidade iraniana em relação ao preço. A tua tete que ataca agradece a teve a sua excelência presidente da República, devemos dar atenção máxima, atenção boa a teve a situação idane, a condição fos idane vem agora foi em Saera e Lara. Mas a tua tete que ataca a preocupação idane, sua excelência presidente foi, Michael, sua base ida que ataca mudança situação mercado global, neve foi impacto boa a teve a preço e Lara. E até nesta agora, India Rasik taca te oromatan e se la autoriza ba exportação fos. E de nem maca muda quedas política e tenha preço e mundo toma. Boa será ne hotu lori fali ita ba para o ensa e te tem que consciência da produção railara ne tem que sair. E tenha ema será tem que sentir que o sancerane nam kar hele her natar lara na ba ya tos lara na ba o insight fila fale ba par haburas fale tane natar haburas fale tane tos serane para bele lur hikas fale timor ba ha fateng ida nebe la dependensi lolos ona ba importa sound date mesi te rai lara ni te ihona be produtu serane bene bele ajuda para nenek ita bele hatete kata substitui ona be importa sound serane. Relação ao Fôlego em Foz não vai sair mais casa e mercado, se for estado, geramos horta com o governo da Sian, atuando a intervenção para Fôlego em Foz, não é a bela foi impacto para a comunidade não vai lá e a vida atuando. Lamberto da Silva, Jacinto Fuga, GMN.